Rapaziada, beleza? Eu sou Marcelo Equipanelli, estamos aqui para mais um vídeo no canal, desta vez mais um vídeo de dica. Firmeza? Vamos começar essa bagaça. Não vou mostrar equipamento, galera, como vocês devem ter visto no título. Eu vou falar, vou quebrar mais um mito nessa bagaça. Porque muita gente pergunta no grupo lá, nos outros grupos, a pessoa me pergunta na beira do lago, sobre capacidade de linha nas carretilhas, né? Marcelo, eu tenho uma carretilha aqui, mas não dá pra pescar lá não. Por que não dá, cara? Claro que dá, cara. Lógico que dá, velho. Não tem dessa, velho. O pesqueiro é gigantesco, vai tomar zerada, que não sei o quê. Se você acha que vai tomar uma zerada, se precavina. Se o peixe pensa que é esperto pra zerar sua carretilha, seja mais esperto que ele, cara. Se ele pegou, ele saiu correndo, corre atrás dele, mano. Sai nadando com a vara. Só não deixa zerar sua carretilha, mano. Pescador parado, toma relo e zerada. Sai correndo atrás dele, né? Muita gente tem me perguntado: Marcelo, eu tenho uma carretilha, mas só cabe 100 metros. Eu vou colocar uma linha 0,15 para caber 300 metros de linha. Você tá doido? Mano, 100 metros de linha você faz uma pescaria no córrego, é onde seja que for. Ah, Marcelo, você fala isso que você nunca veio aqui na faz, no Fazenda Pacu, na Fazenda não sei da quanta, não sei na onde. Cara, se eu sei que eu tenho 100 metros, eu vou arremessar 100 metros? Não vou. Vou pescar mais curtinho aqui, não sou bobo, vou tomar zerada, vou nada. Peixe correr, pegou, saiu correndo, vou tomar zerada, a hora que você vê que tá chegando no final, trava o bagaço, sai dando os trancos. Pô, Marcelo, mas não vai estourar? A linha monofilamento, não. A linha monofilamento, ela é elástica, né? Se você vê que vai tomar uma zerada braba, no último caso, você trava o trem e sai chacoalhando pra tentar virar a cabeça dele, né? É, tenta dar uma travada realmente. Vai ser uma pressão menor na boca do peixe, né? Porque a linha elástica, ela te dá uma compensação nessa força que você tá fazendo, né? Por exemplo, no Correio das Anzas, a gente arremessa lá 60, 70, 80 metros. 70 metros, vão por aí. Sobra um tiquinho na carretilha. A hora que a boia afunda, você recolhe. A hora que você recolhe, vai ter todo um excesso de linha na água. Só aí você ganha 20 metros brincando. Fisgou, é verdão, rapaziada. É 33, 35 quilos. Ele vai sair correndo. Você vai assistindo. Você viu que o bagulho não vai parar, mano? Sai correndo atrás dele, truta. Sai correndo, passando por árvore. Vai, passa por cima, por baixo de vara, desenrosca de boia, mas vai atrás dele, né? Ele não vai bater na ponta do barranco. O verdão, ele corre lateralmente. E no córrego, se você ficar parado, você vai enroscar na boia do parceiro, né? Você vai, ele vai levar para um arador, se ele vai levar para um enrosco. Então, segue o peixe. Eu não gosto de seguir peixe, Marcelo. Eu gosto de ficar parado. Você vai tomar zerada, meu parceiro. Você vai perder o peixe, ele vai levar para um enrosco. Marcelo, mas eu quero uma carretilha maior. Aí sim. Então, se você já quer uma carretilha maior, acabou o problema aí. Compra a carretilha maior. Por que que eu indico mais pra galera Contender Big Game, ou seja, porque é uma carretilha que arremessa muito e tem uma boa capacidade de linha, né? Tem a Saga Big Game também, a Marine Sports, ela faz carretilhas mais confiáveis. Carretilhas de outras marcas, galera, eu tenho relatos de quase todas aí que dá problema. Marcelo, a minha nunca deu, foi o que deu pra comprar. Show de bola, continue cuidando muito bem dela, né? Já que ela não deu problema, você cuida, você é um cara muito cuidadoso, show de bola, não tem problema. Maravilha! Mas se você ainda não comprou o material e tá em dúvida, eu indico uma, no mínimo, a Marine Sports. Tá tendo a moeda? Vai na Shimano. Mete uma Shimano aí, eu pesco com uma curada 200. Não é porque tá tendo a moeda não, rapaziada. Como eu falei em alguns vídeos, é 12 vezes no cartão, nem sente. Né? Tá apertado, tá com salário baixo, tá sobrando pouco dinheiro, é 12 vezes no cartão, que nós é pobre louco, você está ligado, né? Consegui comprar minhas carretilhas com muito suor, né? Se você não tá, Marcelo, não tem dinheiro, trabalhe mais, meu parceiro, com certeza você vai conquistar.
Marcelo, meu pai não me dá. Seja um bom garoto, que seu pai vai te dar, cara. Eu tenho certeza. Tudo na vida a gente tem uma recompensa. Se você faz o bem vem até você, né? Você, do jeito que tá, se não tá chegando, não vai chegar. Mude, melhore, trabalhe mais, seja um bom menino, que você vai conquistar suas carretas Topperson. Beleza, rapaziada? Mas se você tá com aquela dúvida, Marcelo, mas eu gosto de uma linha mais grossa. Compra uma 300, perfil 300, né? Aquela valetona da hora para combinar, uma 2,70 pro córrego, né? Vai te ajudar no auxílio numa carretilha mais pesada, 2,40 excelente, que é o que eu gosto, que é o padrão. A 2,10, se você gosta, mete ela. A valeta não vai influenciar tanto. A carreta, ela já vai te influenciar um pouco mais, né? Não adianta você ter uma carreta com 50 metros de linha, 50 mil metros de linha, 50 quilos de breque, se ela não arremessa bem. É, por isso que eu sempre indico a FW, uma carretilha boa demais para arremesso, né? A Saga Big Game, a Contender Ocean, Lexa, Daiva faz ótimas carretilhas, Curado 300, nem se fala, Shimano, Daiva, são marcas excelentes no mercado. Perfil 300 mantém essas marcas mais topzera. Beleza, rapaziada? Mas dá sim para se pescar com 100 metros em qualquer pesqueiro. Marcelo, e se eu colocar uma 0,35? Show de bola, se você confia, né, em colocar uma 0,35, saiba que você está usando uma 0,35, é só você não forçar o peixe, dá para pescar tranquilamente. Ah, mas só dá com 0,40? Claro que não, cara. Se eu sei que eu tenho uma 0,35, eu vou forçar menos, né? Se você tá querendo, não tá confiando ainda nas minhas palavras que 100 metros dá, coloca uma linha mais fina que vai caber uns 20, 30 metros a mais, né, dependendo da bitola. Faz uma 0,40 ali, com 90 metros, dependendo. Se você sabe que você tem pouca linha, não arremessa lá no fundão, né? Limita um pouco o seu arremesso. Você não vai tomar zerado. Já tirei pirarara no corre com linha 0,37, 100 metros de linha. Já tirei verdão de 27 kg numa kitezinha sem breque, numa 2,10. O equipamento não demanda tanto. O que você tem que saber é respeitar o limite do seu equipamento sempre, rapaziada. Beleza? Espero ter atendido, tirado mais essa dúvida para vocês. Deixe nos comentários suas dúvidas. Se não ficou algo não muito claro aqui, deixa nos comentários que eu refaço outro vídeo específico para tirar essa tal dúvida sua, né? Mais um vídeo de dicas. Tamo junto. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, cara. Faça parte dessa família aqui. Vem pra família aqui Panela, que aqui a gente forma paneleiros nessa bagaça. Firmeza, rapaziada. Deixa aquele curtir para ajudar a compartilhar sempre o vídeo. Tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis! Respeita a minha história. Antes de bater no peito, julgar, baixa a bola, procure saber quem eu sou. Minha trajetória não foi da noite pro dia.